Muitos pacientes que passaram por mim já tinham passado por vários profissionais da área da saúde, principalmente da área de neurologia, para tratamento de enxaqueca. Eles usavam a placa para aliviar a dor. Quando tirava a placa, a dor voltava. A placa é um paliativo. Para controlar o bruxismo sem placa, você precisa retirar a causa do bruxismo. O hábito do bruxismo provoca dores devido à grande tensão nos músculos, principalmente nas ATMs. Com a eliminação do bruxismo, também as dores são resolvidas, ou pelo menos atenuadas, mudando para muito melhor a qualidade de vida dos pacientes. Eles serão eternamente gratos a você, além de te indicarem para um monte de parentes deles, amigos. Quando eu recebo um paciente com dores causadas pelo bruxismo, ele relata que usa a placa para dormir. Já passou por profissional da área de neurologia e até outros dentistas, e eles não conseguiram resolver o problema. Já fez todos os tipos de exames e ele vem sofrendo há anos. Quando falo anos, são 10, 15, 20 anos ou mais. Imagine a qualidade de vida desses pacientes como estava ruim, tendo seus dentes desgastados, sentindo diversas dores pelo corpo, além dos gastos e os problemas familiares, problemas sociais. Uma pessoa que está sempre se queixando de dor pode causar no ambiente em que vive. Às vezes o seu paciente sai de férias e tem que correr em outro dentista, porque outro dente dele quebrou. Cada vez é um dente diferente que quebra, algumas vezes é o mesmo que quebrou de novo. Ele perde um tempo das férias para tratar do dente quebrado. Hoje em dia, a grande maioria dos dentistas indica a placa, mas a placa não resolve o bruxismo. Porque quando você indica a placa, seu paciente continua com o bruxismo. Só que agora ele descarrega as tensões sobre a placa. E a placa desgasta, fura, quebra, e tem que trocar frequentemente, o que gera despesa desnecessária para ele. Se você encaminha seu paciente para o psicólogo, o psiquiatra ou o neurologista, dificilmente esse profissional vai descobrir a real causa do bruxismo desse paciente, porque as causas aparecem dentro da boca. E ele não está preparado para olhar dentro da boca do paciente, e mesmo que olhe, ele não sabe identificar o que é causado por bruxismo e o que não é. Não sabe relacionar marcas na boca com os problemas causados pelo bruxismo. Enquanto isso, seu paciente está sofrendo e se intoxicando com medicamentos. Tem gente que tomava remédio todo dia. Um paciente que relata, olha, eu tinha que tomar todo dia dipirona ou Dorflex. Tem gente que estava tendo um vício, né, da medicação por conta da dor de cabeça. Isso daí zerou, passou, não precisou mais dessa medicação. Então, vocês estão vendo a declaração da doutora Vanessa? Ela, inclusive, trabalhou comigo e aprendeu muito a respeito dessa minha técnica.